Aprenda a soltar. Solte tudo aquilo que não está no seu domínio resolver. A partir do momento que desapegamos da necessidade de ter poder sobre as pessoas e situações, passamos a viver uma vida mais livre, leve e com mais domínio emocional. O seu foco, sua atenção e seu tempo devem sempre estar onde você pode mudar e influenciar: você mesmo. Lembre-se sempre disso. O que os outros pensam é problema dos outros. Até quando você vai colocar sua energia, tempo e atenção tentando controlar a maneira como as pessoas te veem e reagem a você? Isso te tira o centro e o equilíbrio emocional. Abandone essa necessidade. Coloque o seu foco em você e a como você se sente com suas decisões e atitudes. Isso é tudo o que importa. Esqueça a necessidade de ter razão e convencer. Querer ter razão nas situações é de um grande desgaste emocional e mental. Além disso, lembre-se de que querer convencer alguém de seu ponto de vista é uma forma de invasão e de respeito à opinião alheia. Se você está tão certo e convencido de seu ponto de vista, não é necessário convencer ninguém. A sua verdade deve bastar para você. Invista no seu autoconhecimento. Observe-se sempre. Atente aos temas, situações, pessoas, lugares e atitudes que te tiram de seu centro. Caso não seja possível evitá-los no momento, procure se distanciar mentalmente do que está acontecendo. Lembre-se, toda vez que a raiva, o medo e a revolta acontecem, existe identificação e apego. Cabe a você identificá-los e trabalhá-los constantemente. Respiração consciente. Atente à sua respiração e à velocidade do ar que entra e que sai de seus pulmões. Respire mais pela barriga e menos pelo peito. A respiração intensa e longa acontece no diafragma, que fica abaixo do pulmão. Respire longa e lentamente. Só esse ato é capaz de proporcionar um alívio e centramento imediatos em qualquer situação. Atividade física. Todo e qualquer exercício físico que movimenta o corpo ajuda a centrar mente, corpo e espírito. O domínio emocional provém também do equilíbrio desses três pilares. Escolha uma atividade física que te faça bem e feliz e pratique-a regularmente. Tão simples e tão poderoso. Nutra-se de si. Quanto mais nutridos estamos de nós mesmos, menor é a necessidade de buscar essa energia fora, outras pessoas, coisas e situações. Essa é uma das causas do equilíbrio e domínio emocional. Se fornecer todos os sentimentos, sensações, prazeres e alegrias que você estava buscando fora. Aprenda a ser a fonte da sua vida.